quero ver ninguém! Oh, Fátima, sou eu, o Mariano. Se és só tu, então podes. Fátima, vai lá com calma com isso, que tu ainda ficas mal disposta. Isso depois faz-te mal. Esta música, Maria, esta música mais forte que adiante. Faz-me lembrar a vontade que eu tenho de abrir a cabeça. Calma, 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 que o copo não tem culpa nenhuma. Pronto, já está. Mariana, tudo me faz lembrar o Carlos. A vontade que eu ainda tenho de o beijar e de o matar! Eu percebo. A mim também tudo me faz lembrar a Beatriz. Cada livro que eu leio, que nós já lemos juntos, cada raio de sol pela manhã, cada gota de chuva. Estás a rir porque isto são sentimentos nobres, Fátima. Oh, Maria, olha para a minha face. Eu falo de sentimentos de outra natureza. Tu não tens vontade de estrafegar o pescoço? Não. Nem um bocadinho? Não. Oh, Fátima, como dizia o Rochefoucauld, se nós formos a julgar o amor pela maior parte dos seus efeitos, ele assemelhar-se-ia muito mais ao ódio do que à amizade, não é? Estou a ver. Fátima, o que isto quer dizer é que o amor e o ódio andam muitas vezes de braço dado. Quer dizer, eu com isto não estou a dizer que eu odeio a Beatriz. Evidentemente eu não odeio a Beatriz assim em traços gerais. Há alguns momentos, no entanto, em que os meus sentimentos em relação a ela não são propriamente... Eu posso experimentar um bocadinho disso que tu estás a beber? Está bom, está bom. Espera, Maria. Vamos brindar. Sim. Vamos fazer um brinde. Nós abandonados. E um dia vamos deixar de o ser. Nós despedaçados. E um dia vamos deixar de o ser. Nós mal amados. Já estamos. Deixaste um pouco outro. Acho que já não consigo mais, Fátima. Já cheguei ao meu limite. Já chegou até acima. Dá um bocado cada vez mais fácil. Leva lá mais um bocadinho, anda lá. É bom. Não, peraí. E se o Mariano quer ser cada malta, tem que beber este copo até ao fim, até ao fim. E vai acima, vai abaixo e vai ao centro. E vai para dentro, e vai para dentro, e vai para dentro. É bom. Anda a ficar mais homem. Até estou a ficar orgulhosa, Mariano. Fogo. O que é que foi? Nada, eu estava aqui. Percebi-me que foi a primeira vez
que alguém me cantou essa música. Fátima, foste tu agora. O que é que tu andaste a fazer no liceu? Eu não percebo esta gente. Estava a estudar, não é? Ninguém me convidava para essas coisas. Já está? Já. Não tenho. Espera, isto já tem um pouquinho. Dá só um bocadinho. Olha lá, sabes o que é que tu me fazes lembrar? Ah, o quê? Se fosse um daqueles super-heróis, sabes como é que eu te chamava? Não. O Super Toninhas. O Toninhas lá do Norte, aquele que vem de penso assim que escutas. Fátima, não me chamo. Isso não é simpático da tua parte. Chamaste-me Super Toninhas. Estou a arder. Sabes o que é que eu sou? O quê? Aquilo que eu sou é o Super Tony. Se não fosse ter-te aqui, eu seria até ao fim cavaleiro andante de abrigo em abrigo, amante sem amar, uma alma sem lugar, uma vida, um coração só e perdido. Tu chegaste, eu me encontrei, nem pediste e eu fiquei, e então fui o homem que não tinha sido. Por isso te digo, eu sem ti, quem era eu sem ti? Um eterno vagabundo à tua espera. Eu sem ti, quem era eu sem ti? Um inverno sem sinais de primavera. Eu era. Agora, quem é que é o Toninho? Hã?